torcedor do São Paulo chama o olé e vem São Paulo com o Wellington para a esquerda, faz o cruzamento por dentro! Kevin! Gol! Do São Paulo! Lançamento pro Kevin, a batida, pode abraçar! Gol do São Paulo! Ele com o Antônio Falcão, passou, Kevin bateu, fechado! Gol! Vai pintando Leonardo, cruzou, gol!